direitinho. Um pouquinho pra esquerda. Um pouquinho. Um pouquinho pra esquerda só, gente. Ah, não tem português. Não tem português. Um pouquinho pra esquerda. Vamos ver qual é que é esse aqui. Deixa em polonês. Porque é em japonês. Tá, capítulo 1. Lar doce lar. Esse jogo, gente, é de gato. Gato. Que lindinho. Vai. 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 Pronto. Vai. Nossa, velho. É o jogo anti-toque. A gente vai ajeitar as suas coisas aqui, gente. Ó, esse aqui é aqui. Esse aqui é aqui, ó. É de, ó, é de bonitinho, de... que legal. Vai aqui, ó. Esse aqui, aí vai pra esse aqui. Esse aqui e esse aqui. Vai. Aqui, ó. Ó. Jogo de gente organizada. Pera. Colocar retinho. Aqui, ó. Aí. Boa, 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 boa. Tem que deixar retinho. Pera, tem que organizar. Tem que organizar o maior pra ir diminuindo. Esse aqui agora. Esse aqui, aqui. Nossa senhora, mano. Jogo de arrumar a casa enquanto eu não arrumo a casa, exatamente. É isso, é isso. Vou organizar aqui, ó. Não, não. Não, aqui, ó. É aqueles vídeos que fica... Que ele vai organizando as alturas das coisas. É boa. Jogo de procrastinar. Não, pera. Oh, oh. Oh, oh, oh. Aí. Repete o barulho. Caralho, que sonzinho bom. Que sonzinho bom, moleque. Tá, a gente tem que colocar o quê? O que cabe? Não. Será que é só colocar? Ah, não. Ah, tem que combinar. Aham. Uhum. Esse aqui? Aham, uhum, aham. Uhum. Não, gato! Não! Você viu isso? Aqui. Gato começando a pegar as coisas. Tá. Esse aqui eu acho que é aqui. No mais direito em cima. Tendo mais esquerda embaixo. Aham, aham. Tá. Sim.
Aí, ó. BS. Olha que eu pego, e não. O gato tava ajudando, tava assim. Esses pestinha, esses pilantrinha. Ixi. Ah, é pra ver quantos que tem. 1, 2, 3, 4, 5. Tá, tem 5 desse. 1, 2, 3 desse. Um só desse. Esse aqui tem 2. Esse aqui tem 4. Eba! Tô me sentindo muito relaxado. Relaxa, relaxa! Vamos ver, vamos sentir bem relaxado agora, gente. Bem relaxado agora. Bem pra relaxar mesmo essa porra. Vamos lá, porra. Tá, o que que isso quer dizer? Brincando, gente. Vamos relaxar legal, vai. Relaxar legal, gente. Vamos relaxar legal. 6, 5. 5. 1, 10. Vamos relaxar mesmo. 8. 4, 13. Em qualquer lugar também. 3, 12. É ord. Isso aqui é ord. Deve ser ord. É ord, é ord. É sempre essa ordem aqui. Aí tem um desse aqui. Tá. Aí depois tem esse aqui, aqui. Aí a estrela pula um. Fro. Aham. Uhum. Desce. E esse aqui. Aí pula um aqui. Aí aqui. Aí aqui. Dez. Ah, aqui. Nossa senhora. Nossa senhora. Foi, foi, foi. Ah, tá, não entendi. Calma. Fazer o desenho, tem que fazer o que aqui, mano? Isso aqui. Tá, eu acho que é dois igual do mesmo tamanho, só um deles é? Não. Zé. Meu Deus do céu. Tá, ele vai, ele segue pros dois lados igual. Então eu acho que é mais pelo desenho de baixo. Esse aqui provavelmente é no meio. É assim. Aí acha daqui assim. Beleza. Calma, calma. Segura, ó, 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 onda, onda, olha a onda. Se ele começa a subir. Onde tá essa subida, mano? Não é esse. Nem esse. Nem esse. Acabou. Acabou, acabou, acabou. Não tem como ser esse. Tá muito baixo.
É esse, a bolinha. É a bolinha, bolinha. Oh, bolinha, bolinha. Aí sobe dois pra cá. Sobe dois pra cá, boa. Aí lá em cima, lá em cimão. Ai, caralho, já juntei mó monte ali, agora que eu vi. Boa. Ih. Ah, tem que deixar reto eles. Então é assim? Ué, como que eu faço isso? É, ó. Não? Ah, é a rua reta? Não, é as casas mesmo. Ah, a água tá pra lá. Nossa, agora que eu vi aonde a água tá. Aí. Maneiro. Nossa senhora! Calma. Vamos achar os cantos. Esse aqui é o canto aqui, provavelmente. Aham. Aqui assim. Esse aqui é o canto daqui. Aqui. Ixi. Ai! Não é não. Calma lá. Calma que deu pode crer. Meu Deus do céu, quanto? Tá faltando papel? Tá faltando papel? Ah, ele é maluquinho. Não tá faltando papel, não. O gato pegou. É do mais pro menos? Ponta. Mas menos ponta. Esse aqui tem mais ponta. Aê. Ponta. Papel, envelope, ingresso. Tem que achar o que eu tenho que fazer aqui. Maior. Alô? Fato curioso, o Felps já conseguiu duas conquistas de 54. Obrigado por esse fato curioso. Belos fatos curiosos. Adoro. Vazou o cartão de crédito. Para, não olha o cartão de crédito. Tá, o papel vai ali. Será que são as coisas de pé? As coisas deitadas? Não, parece que não.
Ah, a gente só tem que disponibilizar eles. Ah! Disponibiliza! É só grudazinho. Esse aqui vai aqui. Aí! Ai, para! Ah, mano! Nem a pau! O gato lá, mano. Olha lá, ele quebrou tudo. Tá, qual que é o quê? Eu acho que é onde estão as... os risquinhos. O risco principal. Eu acho que é o de cima pra baixo. Esse aqui pode ser o último. Esse aqui é o primeiro. Colocando pra cá, coloca esse pra cá. Esse aqui é mais pra cá, esse aqui é pra cá. Esse aqui é mais pra cá. Vamos pra lá, esse aqui é aqui. O risco pra cá, esse aqui é o segundo. Esse aqui é mais pro meio, esse aqui também, mais pra cá. Esse aqui tá aqui. Vai descendo, vai descendo, vai descendo até o chão. Aê. Boa. Eu tô arrumando porque é os gatos que faz tudo errado, mano. Os gatos tudo... ferra tudo minha casa. Os gatos ficam, o quê? Apontando o lápis sem parar, sabe? É foda pro caralho, mano. Eu tento, os gatos ficam lá. Tá, esse aqui... eu vou do maior pro menor, mas eu não sei se é, porque tem, ele tem... ele tem simbolinho, tem simboleiro, simboleiros. Não é. Um, três, círculo... é o simboleiro mesmo, é o simboleiro. Se eles ficam torto... dizer isso. Eu não captei. Ah, pera. Por que dá pra pegar isso? Não sei se dá pra fazer alguma coisa com isso aqui, porque não tem muito lugar pra colocar isso. Tá, então pode ser que eu tenha acertado em algum momento. Que tinha que tirar aquilo. Três. Ah, nem a pau! Oh, foi mó demais, descobri. Eu ganhei uma estrela só. Era esse aqui, era essa música que eu não tava pulando. Xuxa ao contrário não, para, mano. Para. Capítulo 2. Receita perdida.
DJ Phelps. Era isso. Eu vou mostrar os três lados. Por que tá tendo duas estrelas? Será que é o tempo de resolução? Se pá. Tá 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nossa, aqui tem muito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nossa senhora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. Tá. 4, 3, 5. 4, 5. Não, pera. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ai, caralho. Porque esse aqui é maior. Essa coisa gostosa. Falando nisso, tem que pegar a minha comida, mano. É! Vamos do maior pro menor, só pra ver? Era do maior pro menor. Ai, cacetinho! Eu terminei e foi bem rapidinho, mas eu fiz uma estrela. Talvez a outra estrela são outras resoluções. Pode ser isso. São outros jeitos de resolver a mesma coisa. É por isso que eu peguei uma estrela só, ok? Ai, ai, ai. Tá, vai ter que ir transformando de um pro outro. Então começa com esse. Vem esse aqui. Esse aí. Esse aqui. Sim. Aqui. Vem pra esse. Esse aqui, boa. Ele prato... Ah, esses pratos aí a gente teve história. Já teve história. No gato, certeza. Galinha. Tá, tem que ir grudandinho, ó. Tá. Tá. Então não é nem em cima, é do ladinho só. Boa. Ah, tem que tirar essas migalhas que o gato traz e come as coisas. Pronto. Olhei pra galinha, perdi. Não olha pra galinha, gente. Tem que tirar todos. Nossa, quanta coisa! Caralho! Capaz de ter que colar. Essa é uma das resoluções. A outra resolução é colar na fruta certa. Macarrão é bom. Macarrão é bom.
Tá, vai ficando cada vez mais, será? É, vai curvando. Aí! Legal. Ah, porra, gato! Tem que achar o lugar onde ele sincroniza o que tá na frente e atrás. É um pássaro, será? Não. O que que é? Bom, eu acho que é isso, pelo menos. Porque deu certo nesse. Não tem. Ah, aqui. Nossa, é só esse passarinho. É só esse passarinho. Agora aqui. Passarinho. Ah, é o pescador! É o pescador, moleque! O pescador! Vou arrumar aqui, né, gente? Tem alguma coisa embaixo? Nossa, mano. Para! Aí. Etiqueta de filha da puta. Show. É óbvio que o ovo fica... Os morangos ficam em cima do ovo. A torrada em cima da laranja. Mais morango aqui. É óbvio. Fazer as forminhas. É pra ficar bonito. É uma empratação, um pratamento. Foi? Ah, foi, foi. Que lindo, que lindo. Deu fome. Ah, só dá pra puxar o que tá em cima. Boa. Isso é arte, isso é arte. Eu declaro arte. Aventura espera. Lar, fique um tempo. Penco Park. Tá, então acho que é céu. Céu fica em cima. Será que é isso? Coisas de céu ficam em cima.
Será que dá pra grudar uma coisinha na outra, assim? Não sei não, hein? Que eu não achei nenhuma até agora. Esse aqui gruda muito. Olha aqui, ó. Gruda pra caralho. É isso pra caralho, gente. É isso muito, não é possível. Ele dá uma grudada, hein? Ele dá uma grudada. Mas aí... Aí onde do que, né? É aqui assim? Não sei, tá. Aí ficou estranho. Aí caiu tudo por terra, mano. Esse aqui. Porque eu não achei ainda aonde que é o quê? Tipo, não acertei nenhum lugar ainda. Só que é em outro lugar. Não necessariamente no cantinho. Pode ser isso também, né? Mas aqui tem muita nuvem. Nenhum delas acaba grudando ali. Ah, aqui! É aqui, na real. Esse aqui será que é? Just a little to the left, é então. Exato. Agora tem que saber aonde é o quê. Porque ali grudou certinho, mano. Vai ser que esse aqui, porque parece não grudar, mas pra... Será que é só em duplinha? Porque se for só em duplinha... Tem uns que não parece ser, não. Acho que é naquele lugar, velho. Não era pra relaxar, não, porra! Foi um puto!
Não era pra relaxar esse jogo, não? Caralho. Que merda. Ideia. Eu queria acertar pelo menos o primeiro, onde que tem a grade. Deve ter uma gradinha aqui pra acertar isso aqui, não é possível. Não sei. Tem umas coisas que parece que grudam, mas outras não. Tô começando a ficar um pouquinho bravinho. O da mulher atrás do chat ali. Tipo, começar aqui, no mais canto possível. Porque ele não tem uma grade que faz clique igual aos outros. Isso que eu achei meio rarers. Só um pouquinho mais para a esquerda. Dá para grudar isso, mano. Será que é assim? Aí, ó. Tá. Depois de casa é o farol, porque a água fica continua legalzona. Tá. Então é aqui assim? Tá. Puta que pariu, mano. Nossa, velho. Esse foi que foi, hein? Minha nossa senhora. Já deu uma bugada ali. Tá, só consigo arrastar pros lados. São as cores, creio eu. Ó, assim. Esse aqui ele vai aqui mesmo. Aí. Não sei. Aí eu não sei mais. Crescendo, a impressão minha. Eu tenho que tirar o fundo de alguma coisa. A música já crescia assim antes ou é só muita maluquice minha?
Um pouquinho pra esquerda. Tô tentando. Tá, calma. Mas é que eu não entendi qual é o negócio. Que deve ser feito. Nossa, que cocô. Tem cocô aí dentro. Encaixar as coisas de uma forma muito... Ih! Isso aqui ele entrou no lugar. Tá, se ele entrou no lugar, isso aqui também entrou. Tá. Então tem uma gradinha assim. Mas tentando descobrir qual que é a grade. Nossa, é tão abstrato. Nossa senhora. Eu consegui. Mas foi tão estranho. Gatinho! Oh, gatinho. Ah, é a ordem. A gente tem que colocar a ordem. Quebrou isso aqui. Isso aqui é depois isso aqui. Que ele tá olhando. Ele quebrou e tá olhando pra mim. Esse aqui olhou. Pelo menos eu acho que é a ordem, né? Aqui, talvez aqui. Não. Ele olhou pro copo e derrubou. Não que seja o mesmo vaso, mas ele só sai quebrando tudo. Carinha de arrombado. Mas como que eu saberia... Os pontinhos? Ah, o objeto não importa. Entendi. Então ele primeiro olha, depois ele chega perto, bate, a coisa cai e quebra. Boa! Entendi. O caos em forma de gato. Capítulo 3, Nitty Gritty, não tenho ideia do que seja isso. Limpeza?
Tá, os objetos parecem um completar o outro de alguma forma. Eles não podem ficar um em cima do outro. Até a mãozinha fica... Ah, vocês não estão vendo. O balde, até a mãozinha fica aqui, ó. Aqui, boa. Não. Aí, legal, legal. Esponja, moleque. Tá. Meu Deus do céu. Tá, cabe três desse aqui. Ah, tá, mas tem que colocar do jeito certo aqui. Aí. O rainho. Acho que vai ficando cada vez mais circular, talvez. Ah, não, é na ordem mesmo. É isso. Mas tem três maneiras de resolver. Tá, eu fiz uma delas. Eita, nós. Bom, é aqui mesmo esse aqui. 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 Eu acho que é aqui isso aqui, eu não sei. Cabe dois? Cabe ou não cabe? Ah, tá aqui. Ah! Ou é o contrário?
vai? Vai. Faltou alguma coisa? Inverte o garfo com a colher? Ah, porque é circular. Boa. É arredondado os cantinhos aqui. Aqui já tá certo. Tá, falta mais alguma coisa. Esse aqui é aqui. Por ser circular, não? Ah, o formatinho da espátula. Você mandou muito o formatinho da espátula ali. Boa, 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 boa. Que isso? Nossa senhora. Tá, é aqui. Que perigo mexer com lâmpada, mano. Perigoso. Não coloca na boca não, mano. Não pode colocar a lâmpada na boca, gente. Tá. Esse barulho de lâmpada. Tá, pera. Nossa, que perigo o gato chegar agora. Eu tô com medo agora do gato chegar. Se o gato chegar agora, fudeu. Ele vai quebrar tudo. Gato, não pegue. Gato, não pegue. Raposo, não pegue. Raposo, não pegue. Vou pegar, não. Para, para. Por favor, por favor, por favor, por favor. Por favor, por favor, por favor. Boa. O gato não chegou. Ufa, mano. Vai arrumando essa gaveta aí, vou pegar comida, gente, que deu fome infinita agora, peraí.
Voltei. Estou comendo! Para! Para de comer as coisas! Comemos tudo, para, mano! Vocês estão loucos? Ele tem dado em casa, não. Não dá pra comer, não! Vai comer canivete, porra! Frosfo. Trena. Trema. Óculo. Pendrive. Fósforo. Cavinete. Isso aqui. Porta, tesoura, giz de cera, não é pra comer, gente, tem gosto mó ruim giz de cera, caneta, caneta, giz de cera. Apito. Giz sabor verde. Não vai comer. Para, não canta caneta azul, por favor, gente. Um cotonete. Lápis. Garfinho para comer fundi. Clips. Clips. Pilha. Tarraxinha. Vou furar o C. Dado. Botão. Aí. Boa. Não. Será que é isso aqui? Não é não. Tá comendo tinta.
Aí, foi. Ah, dá pra fazer pelo desenho na lata. Tá vindo pela tinta. Botão. Alergia, você tem alergia a botão? Tadinho. Um, dois. Três, nenhum. Nenhum. Um, dois, três, quatro. Nenhum. Um, dois, três, quatro. Nenhum. Um, dois, três, quatro. Pô. É a outra forma de juntar só os buracos. Quatro, cinco, nenhum, três, quatro, cinco, seis, não? Ah, isso aqui é sete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boa! Chave daqui. Para de comer. Um dente de ouro. Acho que ele só cabe aqui mesmo. Ai, a minha noz. Eu sempre... Nossa, a gente. Nós. A gente. Boa. Minha peça de Lego que eu deixo no chão pro pessoal pisar. Eu já falei pra vocês, gente, que eu sou do mal. Eu já falei pra vocês, eu sou mal do mal. Muito. Esses parafusos, meu Deus do céu. Aqui. Boa. Os parafusaço. Meio estranho. Thank you.
Ah, tá. Acorda! Meu Deus do céu, o que é isso? Cotonete aqui dentro, que já estão usados. Porque pra quem não sabe, dá pra usar o mesmo cotonete, gente, cerca de 15 vezes. Até você ter que jogar fora. E aí você economiza. Boa. Coloca aqui. É sério, gente. Boa, esses dois. Boa, bonitinho, gostosinho, gostosíssimo. Que coisa mais deliciosa isso aqui. Boa. O anel a gente coloca aqui. Alô? Ah, tá. Tava meio bugado. Deu certo. Ainda bugou ainda. Meu Deus do céu, o que esse gato fez na minha casa? Ele demoliu. Mano, como que eu vou achar? Puta merda. Que é o que não atrapalha outros. Cabe aqui também. Dois pequenininho assim, piquetucho. Nossa, isso aqui vai dar um trabalho, mano. Nossa senhora. Assim. Aqui também, mas eu acho que fica fora. Não é pra comer serrote. Ai, meu Deus. Pelo menos eu acho que é ali, né? Pode ser aqui também.
acho que ele tem que ficar na pose que a gente pegar aqui. Ele tem que travar na pose. Caralho, esse aqui é escambau, hein? Porque dá pra fazer por cima mesmo, se foda. Que dá? Tá. Não! Não! Então ela é aqui. Para de comer eles toda vez isso. Para de comer o Marcelo. Não. É muito específico. Não, não. Acho que achar onde colocar isso aqui é importante. Aqui? Cabeu. Esse aqui é no vermelho. Aqui. Mano, que caos. Isso aqui é muito difícil. Isso que eu não sei, né, se tem ordem mesmo. Eu acho que sim. Nossa senhora. Ah, é aqui, ó. Pega esses dois. É isso, molecote. Boa. Vamos indo. A gente vai achando onde é. É aqui. Ah, isso aqui é muito grande pra cá. Ah, não pode. Se for esse aqui. Não, fica! Mas tá soltinho dentro! Porra, eu achava que eu descobri a solução, não descobri porra nenhuma. Alguma coisa que venha pra cá também. Não. Não, pode ser que não. Esse aqui? Não. As coisas estão se ajustandinho, né? Com tudo. Ah, é esse aqui. É esse aqui. Esse aqui é aqui mesmo. Ou é esse aqui. Pode colocar os dois? Não. Ai. Não.
Não. Oh, que nível desgraçado, velho. Tá tão quase. Mas tem coisa em lugar errado ainda. Oh, oh, oh! Tamo muito quase agora. Não dá ainda. Isso aqui não entra aqui. É que ele some porque ele... Será que é aqui mesmo? Mano, nossa, pra mim é tão perfeito isso. É tão perfeito, por que que não vai? Eu achava que essa era a solução, mano. Será que é só que aqui em cima? Ah, seu safado. Limpei tudo. É uma das soluções. Eu podia só ter feito mesmo organizado. Limpei tudo. Esse mesmo. Vamos então assim, ó. Vamos assim, ó. Vamos assim, ó. Vermelho, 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 vermelho. Essa cor, essa cor, essa cor. Essa cor aqui. Essa cor. Essa cor. Aí branco, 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 branco. Essa cor, branco, branco. Branco. Verde, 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 verde. Branco, verde, branco.